sem roseiros. Já deu pra perceber onde é que eu tô aqui, né? Aniversário de 18 anos do Siriguela, essa festa que já é tradição aqui da nossa cidade, do nosso estado. Festa muito boa e hoje tem uma novidade que eu tenho que contar pra vocês. Hoje uma das atrações que vai tocar aqui no aniversário do Siriguela é o Forró do Bom. Essa banda que já tá ultrapassando barreiras do forró e tá alegrando e animando todo mundo, mesmo que não é forrozeiro nato. Nós vamos já saber da galera aqui o que é que estão achando dessa banda Forró do Bom, que já tá dominando todo o cenário de forró daqui e do Brasil. Eu vim mais por causa disso, pra dançar forró com Forró do Bom. Com certeza, Forró do Bom vai abalar. Principalmente porque é a única banda de forró hoje, vai ser muito bom. Ah, é uma banda nova, né? Mas tá fazendo o maior sucesso aqui em Fortaleza. Todo canto aqui em Fortaleza tem Forró do Bom. É uma banda muito, muito boa, só toca música massa, vale a pena conferir. Ótima, música inovadora, não é tão repetitiva quanto as outras. Faz todo mundo mexer. Nós tivemos uma pitadinha de forró aqui, que foi o Forró do Bom. Conhece o Forró do Bom? Conheço, adoro. Forró tem que ser bom, né? Então, se for do bom, é melhor ainda. Eu gosto pra caramba, gravou o DVD, né, inclusive. Tá, parabéns. Sorte e sucesso mais ainda pra galera do Forró do Bom. A energia dessa banda hoje era única. Isso não tem outra palavra. Isso é cara de sucesso. Se é um mês, dois meses, seis meses, se é ano que vem, mas o estouro tá bem pertinho. E para nós que temos um forró no sangue, na veia, certo, é um prazer, o Forró do Bom, que é uma banda que surgiu nessa aqui em Fortaleza, participar de um evento desse a nível nacional, que é um dos maiores eventos nacionais, que é o aniversário do Siriguela, né? E para o forró, isso é bom demais. Para as produtoras que mexem com forró, é excelente. A gente levantar a bandeira do forró e partir daqui de Fortaleza é excelente. O forró é tudo hoje, né? O nosso Ceará, o nosso Brasil respira o forró. Não poderíamos deixar de ter. Ninguém melhor do que o Forró do Bom para representar o forró aqui. Fez um show maravilhoso. Vocês registraram aí. Essa festa inteira cantou, essa galera toda cantou o Forró do Bom. E pra gente, assim, isso faz parte. São 18 anos, esses 18 anos a gente se preocupou nisso. O que é que a galera quer? E assim, a galera pediu o Forró do Bom e a gente fez. Recebê-los aqui, Rossi Rom, um programa que eu praticamente adoro, curto, quando eu tô em casa, assisto, acho legal. E é isso, o Forró do Bom, a gente tá numa fase de crescimento muito, muito legal, pautada em, assim, em muito cuidado, artístico, comercial, no marketing da banda. É, a gente é um produto que a gente acredita muito, que seja a banda de 2011, Forró. O que é interessante, André? O que a gente está vendo aqui, hoje tem gente que gosta de axé, que gosta de sertanejo, mas está todo mundo curtindo o Forró do Bom. É uma banda que surpreende e agrada todos os públicos, né? É isso aí. A gente tem sempre direcionado o Forró do Bom para um conceito, assim, uma preocupação com o repertório, com o figurino. A gente está vendo algumas, se a gente vai botar um balé agora, a gente está estudando algumas situações, enfim. E depois desse evento de hoje, o próximo passo, vamos fazer um grande evento do Forró do Bom, talvez no meio de maio. E aí, eu vou ter o prazer de divulgar no seu programa. E eu queria registrar aqui no seu programa, parabenizar o Siriguela, o Carvalhinho, o Alexandre Frota, o Enio e o Pedro, o seu maior bloco de micareta do Brasil.
agora do cara que colocou uma pitadinha de forró nesse aniversário do Siriguela. Meu amigo Adúlio Mendes, tudo bom, cara? Prazer ter você aqui no Rock and Roll. Uma alegria inefável mesmo, sem dúvida alguma, estar aqui com você e estar participando do 18º aniversário do Siriguela, esse bloco que traz realmente a Fortaleza todos os anos, uma massa energizada, de um tipo de energia que a gente não consegue identificar. É uma coisa muito bacana. Já tive a oportunidade de sair no Siriguela, já tive a oportunidade de sair no Voa Voa em Salvador, que é uma emoção assim que você não consegue medir. Mas eu acho que o nordestino em si, ele já é um forrozeiro, né? E às vezes até nem sabe. E quando se depara com o forró, não tem como não interagir. E aí é onde a gente cai na graça dessa galera que se fez presente hoje aí. A gente viu, a galera se manifestou realmente quando a gente começou a cantar Praia do Coco, Tô Solteiro, a música do Arém, Tatuagem do Pensamento, as músicas do Vinícius, da Kátia, que, por sinal, não estão aqui conosco, mas quero aqui, em nome dele, deixar um abraço para vocês. Enfim, é isso. Acho que o forró é hoje uma realidade na música popular brasileira. E a prova é aniversário do Siriguela, axé pra caramba, e nós com o forró fazendo essa diferença gostosa aqui. E a Social Music, que é uma bebê, digamos assim, nasceu agora, recentemente, mas já chega no mundo do show business como uma grande empresa, fazendo a diferença. O público em geral, essa galera que vem nos acompanhando desde esses 2 anos e meio de existência do Forró do Bom, continuem junto com a gente. Forró do Bom agradece. Estamos aí. Essa é a música Tatuagem no Pensamento, música nova do Forró do Bom. Fez todo mundo no aniversário do Siriguela dançar esse forró gostoso. Queria parabenizar toda a galera da Social Music. E é claro, você que perdeu o programa de hoje, o que é mostrar pra alguém todo esse sucesso do Rock and Roll, amanhã já vai estar lá no nosso Facebook, Rock and Roll TVD. Não perca e fique com muito mais Forró do Bom pra você. E até a próxima quarta. Fui! Só por solidão, porque você se entregou na hora do desejo, mas não deu seu coração e eu fiquei assim, tão fora de mim, tô sem rumo, louco de paixão, fora da razão, eu assumo, pra esquecer teu sabor, já tentei outro amor, mas ninguém me toca igual a você, tá doendo a saudade, não consigo esconder, eu já nem respiro mais sem você, você pegou pesado no meu sentimento, fez uma tatuagem no meu pensamento, e feito um passarinho se matou no vento, deixou no meu peito esse gosto de amor. Porque você não liga e diz que tá carente, e faz amor sozinha quando lembra a gente. O meu coração vai te esperar, até o dia que você voltar. Canta, minha gatinha! Você pegou pesado com meu sentimento, fez uma tatuagem no meu pensamento, e feito um passarinho se mandou no vento, deixou no meu peito esse gosto de amor. Quando lembra a gente, o meu coração vai te esperar até o dia que você voltar. Porque você quis fazer amor comigo, será só por solidão. Porque você se entregou na hora do desejo, mas não deu seu coração e eu fiquei assim, tão fora de mim. Tô sem rumo, louca de paixão, fora da razão, eu assumo. Pra esquecer teu sabor, já tentei outro amor, mas ninguém me toca igual a você. Tá doendo a saudade, eu não consigo esconder, eu já não respiro mais sem você. Você pegou pesado com meu sentimento, fez uma tatuagem no meu pensamento, e feito um passarinho se mandou no vento, deixou no meu peito esse gosto de amor. Porque você não liga e diz que tá carente, que faz amor sozinho quando lembra a gente. O meu coração tá te esperar até o dia
sabia que você gostava.